pontos pros meninos e 12 pras meninas. Meninas, vocês têm que reagir, hein? Vamos Gabi, vamos lá. Não faz isso aqui. O quê? Vou fazer pior. Calma. Vai tirar o vamos ponto. Vamos lá. Não acredito. Gabi. E aí, Matheus? Renata, é uma cena memorável, gente. Vamos continuar o jogo.